terminar. Thank you.
Irmãos e irmãs, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Celebrar o centenário de nascimento de Dom Mário é celebrar, inicialmente, a disponibilidade, o empenho e a confiança no divino. Providência de um casal mais para pobre que remediado, e então residente em Iguatu, no Ceará, que teve a coragem de trazer ao mundo 21 filhos. O quarto filho deles, nascido aos 22 de outubro de 1921, se chamou Jesus Teixeira Gurgel e recebeu do pai Mário e da mãe Alda, junto com o leite materno, a disposição para o bom humor e a alegria, além da têmpera nordestina de coragem e determinação. A mão de Deus o levou, aos 11 anos, para a longínqua Jundiaí, para o seminário dos padres da Sociedade do Divino Salvador. Já nessa época, diziam dele, o que tem de feiura, tem de inteligência. E foi essa inteligência privilegiada que o levou ao magistério, à diretoria de escola, à subsecretaria da CNBB, à arquidiocese do Rio de Janeiro, como bispo auxiliar do cardeal Dom Jaime de Barros Câmara. Mas foi a obediência que o trouxe até nós, em junho de 1971. As lágrimas, angustiosas e abundantes, que lhe regaram o travesseiro em sua primeira noite em terras itabiranas, fecundaram o chão da diocese. Então, com pouco mais de 5 anos de instalação, e o lema escolhido para orientar sua trajetória pastoral e episcopal, como quem serve, se tornou o farol brilhante a esplender em nossa igreja particular, no Leste 2, na CNBB Nacional e até na Igreja Romana. Seus feitos inumeráveis, sua dedicação aos menores do reino, seu destemor, aliado a uma profunda humildade, o tornaram imortal dentro do coração de quantos o conheceram e o amaram como pastor, como pai, como aquele amigo de todas as horas. Tudo isso e muito mais foi que nos congregou nesta noite aqui na catedral para render infinitas graças ao Pai que nos criou com infinito amor para a felicidade eterna. Senhor, pois olhastes para mim, caídos e humilhados, tem sempre o teu favor. Se eu não tinha nada, bastou-me dizer sim, és o meu socorro, meu Deus, meu Salvador. Teu amor sempre faz maravilhas, a quem se faz menor, estende tua mão,
és a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. Te louvo, meu Senhor, o teu nome é sem igual, fizeste grandes coisas em mim que nada sou. O teu nome é santo e superas todo o mal, e onde houver bondade tua mão já transbordou. Teu amor sempre faz maravilhas, a quem se fez menor estende tua mão. És a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. De novo, meu Senhor, pois assim é teu poder, dispersa os prepotentes, acolhe quem sofreu. Feres poderosos, mas nutre e faz crescer quem se reconhece pequeno filho seu. Teu amor sempre faz maravilhas, a quem se faz menor estende tua mão. És a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. De novo, meu Senhor, que promessa é pra cumprir, famintos conheceram a graça dos teus bens, ricos lá se foram sem nada conseguir. Com misericórdia teu povo tu mantens. Teu amor sempre faz maravilhas, a quem se faz menor estende tua mão. És a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. Te louvo, meu Senhor, pois olhaste para mim, caídos e humilhados tem sempre teu favor. Se eu não tinha nada, bastou-me dizer sim, és o meu socorro, meu Deus, meu Salvador. Teu amor sempre faz maravilhas, a quem se faz menor estende tua mão. És a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. Te louvo, meu Senhor, o teu nome é sem igual, fizeste grandes coisas em mim que nada sou. O teu nome é santo, superas todo o mal, e onde houver bondade, tua mão já transbordou. Teu amor sempre faz maravilhas, a quem se faz menor, estende tua mão. És a luz dos teus filhos e filhas, vigor de quem não fecha o coração. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Sejam todos bem-vindos, meus irmãos e irmãs, a essa celebração eucarística jubilosa. Vocês que estão presentes na nossa Catedral Diocesana, nossos irmãos padres, diáconos, seminaristas, vocês que nos acompanham através das novas mídias, os canais da Diocese, Facebook e YouTube, também a transmissão das rádios Pontal, aqui de Itabira, e Educadora de Coronel Fabriciano. E acolho com muito carinho o senhor Mário Gurgel Filho, irmão de Dom Mário e sua esposa, a senhora Neuza Maria Rossi Gurgel. Também está presente a sobrinha de Dom Mário, a Márcia Elizabeth Gurgel Villegas. Com muita alegria que nós acolhemos os parentes do nosso querido Dom Mário. Também recebemos com grande satisfação os padres da congregação a que Dom Mário pertencia, a Sociedade do Divino Salvador, os padres salvatorianos, padre Luiz Spolti e padre Silvino Baldissera. Que bom os senhores estarem aqui e representarem a congregação de Dom Mário. Também acolhemos o senhor Márcio Antônio Labruna, provedor do Hospital Nossa Senhora das Dores,
A senhora Flávia Martins Guerra Pantuza, diretora-geral da FUNSESE. E prefeito municipal Marco Antônio Lage, o senhor vice-prefeito Marco Antônio Gomes e a sua esposa, o Everton Andrade, presidente da Câmara Municipal, e os senhores secretários Gabriel Quintão, Maurício Mendes, Denis Lott, Danilo Alvarenga, Rodrigo Andrade e Paulo Alexandre. Iniciemos a celebração da Santa Missa, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Irmãos eleitos, segundo a presciência de Deus Pai, pela santificação do Espírito, para obedecer a Jesus Cristo e participar da bênção da aspersão do seu sangue, graça e paz vos sejam concedidas abundantemente. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. No início dessa celebração eucarística, peçamos a conversão do coração, fonte de reconciliação e comunhão com Deus, com os irmãos e irmãs. Confiantes, peçamos o perdão de Deus cantando. Eu confesso a Deus e a vós, irmãos, tantas vezes pequei, não fui fiel. Pensamentos e palavras, atitudes, omissões, por minha culpa. Sustenta em sua mão, por seu amor, tão grande amor, Senhor, piedade, Cristo, piedade, tem piedade, ó Senhor, Senhor, piedade, Cristo, Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amado. Louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos.
vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo na glória de Deus Pai. Amém, na glória de Deus Pai. Amém, na glória de Deus. Que chamastes ao ministério episcopal o vosso servo Mário, colocando entre os sucessores dos apóstolos, concedei-lhe também associar-se a eles no convívio eterno. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. O Espírito do Senhor, Deus, está sobre mim, porque o Senhor me ungiu, enviou-me para dar a boa nova aos humildes, curar as feridas da alma, pregar a redenção para os cativos e a liberdade para os que estão presos, para proclamar o tempo da graça do Senhor e o dia da vingança de nosso Deus, para consolar todos os que choram, para reservar e dar aos que sofrem por Sião uma coroa em vez de cinza, o óleo da alegria em vez da aflição. Vós sois os sacerdotes do Senhor, chamados ministros do nosso Deus. Eu os recompensarei por suas obras, segundo a verdade, e farei com eles uma aliança perpétua. Sua descendência será conhecida entre as nações, e seus filhos se fixarão no meio dos povos. Quem os vir, há de reconhecê-los como descendentes abençoados por Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
Senhor, eu cantarei. Eu cantarei eternamente o vosso amor. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. De geração em geração eu cantarei vossa verdade, porque dissestes o amor é garantido para sempre, e a vossa lealdade é tão firme como os céus. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Eu firmei uma aliança com meu servo, meu eleito, e eu fiz um juramento com Davi, meu servidor. Para sempre no teu trono firmarei vossa linhagem, de geração em geração garantirei o teu reinado. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Ele então me invocará: ó Senhor, vós sois meu Pai, sois meu Deus, sois meu rochedo, onde encontro a salvação. Guardarei eternamente para Ele a minha graça, e com Ele firmarei minha aliança indissolúvel. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Aleluia. Se tornou obediente, obediente até a morte de cruz, pelo que o Senhor Deus o exaltou e deu-lhe um nome muito acima de outro nome. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor.
Naquele tempo, houve uma discussão entre eles sobre qual deles deveria ser o maior. Jesus, porém, lhes disse: os reis das nações dominam sobre elas, e os que têm poder se fazem chamar benfeitores. Entre vós, não deve ser assim. Pelo contrário, o maior entre vós seja como o mais novo, e o que manda como quem está servindo. Afinal, quem é o maior? Quem está sentado à mesa ou quem está servindo? Não é quem está sentado à mesa? Eu, porém, estou no meio de vós como aquele que serve. Vós ficastes comigo em minhas provações. Por isso, assim como o Pai me confiou o reino, eu também vos confio o reino. Vós havereis de comer e beber à minha mesa no meu reino e sentar-vos em tronos para julgar as 12 tribos de Israel. Palavra da salvação. Glória a vós, Queridos irmãos e irmãs, antes de eu dirigir as minhas palavras, eu quero partilhar com vocês uma palavra de Dom Mário, porque o testemunho dele acho que é a melhor interpretação para o texto do Evangelho que nós acabamos de ouvir. Vamos assistir juntos. Eu recebo não para mim, eu recebo para o meu sacerdote, para a graça que Deus me deu. Eu estou bastante convencido, porque eu não sou nada. Não adianta vocês quererem argumentar, porque mais do que Nossa Senhora posso dizer, Deus olhou para a miséria do seu servo. Eu não sou nada mesmo. Não sou nada mesmo por origem, pó de arara, imagina, quem que vai vir pó de arara pode ser alguma coisa, né? Pau de arara, humilde, filho de operário, não sou nada, não tenho nenhum diploma. É um diploma, não é nada não. Porque o primário eu fiz com minha tia. No seminário eu dava diploma, então eu não tenho nenhum diploma. Eu sou quase analfabeto. Como padre, um simples padre da congregação religiosa. E como bispo também, um simples bispo, humilde bispo. Portanto, eu estou bastante consciente do meu dado. E por isso mesmo, eu agradeço imensamente a Deus a bondade que Ele teve de olhar para mim. Eu acho que eu não confiaria em mim, dando essa graça da vocação sacerdotal e episcopal. E Deus confiou. Eu fico pensando, ele devia estar muito, quase que dormindo para fazer um negócio desse. Mas Ele confiou. Eu agradeço imensamente a Deus essa confiança que teve. Depois eu gosto. Profundidade, alegria, bom humor, bem característicos. Tenho certeza que muitos aqui conheceram Dom Mário muito melhor do que eu, e por isso aquilo que vou dizer é com muita humildade, porque certamente outros poderiam falar mais e melhor dele. Mas Dom Mário chegou em nossa diocese
em 1971. E então, bem no princípio, bem no início, num momento muito difícil da nossa diocese. E então, apesar de ser o segundo bispo, seu ministério episcopal em nossa diocese se reveste das características do primeiro bispo diocesano. E eu não desmereço em nada Dom Marcos Noronha com esse comentário. Dom Marcos começou em tempos ainda mais difíceis e esteve conosco por muito pouco tempo. E enfrentou, apesar de Dom Mar enfrentar tantas dificuldades, as de Dom Marcos ainda foram mais intensas. Isso fez com que Dom Mário tivesse que assumir a diocese como primeiro bispo, como se fora primeiro bispo. E ele o fez com esse jeito, com empenho, com garra e com um ótimo bom humor. Ele criou as estruturas eclesiais que uma diocese precisa, as estruturas básicas de uma igreja particular, tanto físicas quanto eclesiais. A construção da catedral, do seminário, da cúria diocesana, a nossa gráfica diocesana, mas também foi aquele que criou organismos muito importantes para a diocese, coordenação de pastoral, os vicariatos episcopais, hoje as regiões pastorais, conselho pastoral diocesano. Foi ele que conseguiu a COSEDE de Fabriciano, primeiro um bispo auxiliar para uma diocese que não tinha critério para isso. Os critérios da época não permitiriam que a nossa diocese tivesse um bispo auxiliar, mas Dom Mário teve um jeitinho lá em Roma e conseguiu. Dom Lara testemunhou pessoalmente como é que ele se tornou bispo. Ele era bispo auxiliar, bispo coadjutor. Nos 50 anos de sacerdócio, Dom Mário disse: Lara, nós vamos a Roma, você vai me acompanhar, você vai concelebrar comigo lá, junto com o Santo Padre. Iremos concelebrar com o Santo Padre. E na audiência particular com São João Paulo II, quando já estavam se despedindo, o Dom Mário disse para o Papa: e o meu presente? O senhor não vai me dar o meu presente? O Papa perguntou: mas qual? O senhor fazer o meu bispo auxiliar, meu coadjutor. Coadjutor quer dizer o bispo que sucede. O auxiliar não tem direito à sucessão, o coadjutor tem. O Papa disse: não posso resolver isso agora, não é momento. Mas Dom Lara disse que havia sido entregue um envelope para ele, da diocese de Itabira, e depois do pedido, o Papa fez um gesto indicativo. Ele pegou o envelope e colocou no bolso da batina. Poucos meses depois, Dom Lara era nomeado coadjutor. Muito bem. Dom Mário ainda ajudou a nossa diocese com a criação do boletim, hoje o elo litúrgico, e a festa da unidade, a festa da diocese, que é um momento tão bonito que nós celebramos desde alguns anos, a cada 2 anos, era todos os anos. Sua presença na ação social dentro deste município foi importantíssima. A criação da FUNCESE, embora ele não tenha feito isso sozinho, mas a liderança dele, a influência dele foi preponderante. A participação dele na Irmandade Nossa Senhora das Dores é um marco. Inclusive, depois de emérito ainda, oferecendo o seu nome para ser provedor, para auxiliar o Hospital Nossa Senhora das Dores num momento muito difícil que passava.
Dom Mário foi um bispo muito importante no Leste II e também para a CNBB. E ele, com o lema como aquele que serve, ele testemunhou para nós uma espiritualidade do serviço e serviço com alegria e com bom humor. A palavra de Deus, colocada nessa festa jubilar, é muito bonita, muito intensa e não podemos deixar de comentá-la e aproveitar, saborear esse dom que o Senhor nos oferece. A narrativa do Evangelho, segundo a versão de São Lucas, eu digo isso porque nós temos essa narrativa quase igual no Evangelho de Marcos, só que Marcos coloca isso lá no centro do Evangelho, onde ele apresenta o ensinamento de Jesus que prepara os discípulos para se tornarem de seguidores a prosseguidores da sua missão. Lucas transporta essa narrativa para o início das narrativas da paixão de Jesus, transformando isso em testamento de Jesus. Ele busca intensificar, não que o texto seja fraco no Evangelho de Marcos, porque é no centro, é o miolo do Evangelho, mas ele, no entendimento dele, precisava dar destaque para esse ensinamento, então ele coloca Jesus falando bem próximo da sua paixão e morte na cruz. Como quem serve. Jesus apresenta como testamento próprio, porque ele diz, eu estou junto de vocês como aquele que serve. Ele não só dá a doutrina, mas testemunha o seu ensinamento com a própria vida. Jesus nos ensina a todos nós, a espiritualidade diaconal. As três vezes, se não me engano, que aparece a palavra serviço, a raiz serviço nesse texto, por detrás está a palavrinha diácono. E por isso, a espiritualidade diaconal, que pode ser chamado de espiritualidade de serviço. Santo Padre tem nos convidado e nos convocado a todos nós sermos e formarmos uma igreja sinodal, ou seja, uma igreja que todos caminhamos juntos, responsáveis, nos sentindo e nos fazendo responsáveis pela missão. A igreja sinodal é uma comunidade de servidores, uns a serviço dos outros, todos nós batizados a serviço do anúncio do Evangelho. Jesus, se apresentando como aquele que serve, ele destrói a imagem idolátrica de Deus, de um Deus imperial, que precisa ser servido. Jesus apresenta um Deus que se coloca no lugar daquele que serve. Quando, na comunidade cristã, nós buscamos ser superiores, ser maiores, ser objeto do serviço dos outros, nós nos colocamos no lugar de Deus. Nós cometemos o pecado de idolatria. E o profeta Isaías, nesse belíssimo texto que Jesus retoma no mesmo Evangelho de São Lucas, no seu discurso inaugural na sinagoga de Nazaré, ele nos oferece outros elementos para construirmos nossa identidade cristã dentro, no contexto de uma igreja que é povo, peregrino,
povo de Deus peregrino que caminha juntos, igreja sinodal. São 7 elementos preciosos que o profeta nos ensina. Em primeiro lugar, todos nós batizados, somos habitação do Espírito Santo. O Espírito Santo está sobre nós, em nós. E é por isso que nós temos que ter a disponibilidade para sempre ouvir. Ouvir o que o Espírito Santo quer dizer às igrejas. Ouvir o que o Espírito Santo quer dizer a nós. Não numa atitude de oração intimista, isolada, fechada, mas através da escuta dos irmãos. Através do diálogo. E para dialogar é preciso primeiro escutar. Primeiro ouvir. Segundo elemento, nós somos ungidos do Senhor, nós somos consagrados. O Senhor nos qualifica, nos prepara, Ele nos unge para a missão a que Ele nos destina. Ele não nos pede algo impossível de ser executado, porque Ele nos dá todas as condições. Ser ungido do Espírito Santo, o que mais que nós queremos? O que mais que nós precisamos? Não podemos usar como desculpa qualquer fragilidade humana, porque somos frágeis mesmo, mas não sou eu que realizo, é Ele que realiza por mim, através de mim. Sou um instrumento. Basta ser dócil, basta ser disponível, basta ter empenho, coragem, parresia, e nós somos capazes. Terceiro, todos somos enviados. Numa igreja que caminha juntos, não há diferença em relação a essa responsabilidade. Há diferentes modos, porque os carismas, os dons que o Espírito Santo nos dá, são inúmeros, são diversos, mas todos a serviço da missão de anunciar o Evangelho. Por isso, nós temos que ser uma comunidade que caminha juntos, que caminhamos juntos. Quarto elemento, nós encontramos em 2 versículos, 2 ideias que são muito próximas, que é curar as feridas da alma e consolar os que choram. Nunca esse elemento foi tão necessário como é hoje, em razão dessa situação de pandemia, oxalá de proximidade do pós-pandemia. É preciso que o nosso Evangelho e a nossa missão se revista dessa sensibilidade para o cuidado do irmão que está com a alma ferida, daquele que chora e precisa de uma palavra de conforto, de uma presença que conforte. Quinto elemento, o Senhor nos convoca a nos empenharmos para redimir os cativos e libertar os presos. Nós precisamos superar uma sociedade que encontra na justiça punitiva a única forma de enfrentar a violência e as mazelas da sociedade. Esse não pode ser o único caminho. É preciso segurança, mas também é preciso o amor que liberta, o amor que salva. Além da dimensão social dessa palavra, existe também a dimensão espiritual. Existem muitas cadeias e muitas prisões. De todas, somos chamados a trabalhar a libertação e a redenção. Sexto elemento, proclamar o ano da graça. Lá em 99, Papa João Paulo II já falava sobre essa questão, sobre a necessidade das nações ricas perdoar a dívida externa. Papa Francisco, no ano passado, retoma essa temática por causa da pandemia, dizendo que era necessária uma revisão das dívidas externas
para que os países pobres pudessem enfrentar as dificuldades da pandemia com menos dificuldade, com menos problemas sociais. Mas a gente não pode olhar só o macro, a gente precisa olhar o micro. Ano da Graça é uma comunidade próxima aqui de nós, onde as pessoas não passem fome, onde as pessoas não passem necessidade, onde elas tenham a chance. E nós descobrimos que na crise, e todos nós fomos prejudicados, inclusive financeiramente pela crise, mas que a solidariedade é capaz de enfrentar a dificuldade. E na solidariedade existe o caminho da solução. Ano da Graça passa por esse compromisso permanente de solidariedade. Sétimo, oferecer aos ofredores não cinza, mas coroa, não aflição, mas óleo da alegria. Por isso, somos anunciadores da alegria do Evangelho. É nossa missão suavizar as dores, suavizar as dificuldades, ter uma palavra de esperança. E assim nós seremos, como conclui o profeta, um povo todo sacerdotal, uma aliança que nos empenha a todos e a cada um. Seremos bênção em todos os lugares onde estivermos, porque uma igreja sinodal, uma igreja em que todos caminham juntos, não é uma igreja voltada para si mesma. Nossa missão evangelizadora não é para conquistar adeptos. Nossa missão evangelizadora é para levar, para testemunhar, para levar Jesus, possibilitar, antes de mais nada, que aquele que escute a palavra de Deus faça uma experiência verdadeira, existencial, da presença de Jesus em suas vidas. A decisão onde e como ele e ela irá seguir Jesus, isso é decisão daquela pessoa depois de feita a experiência de encontro pessoal com ele. Que bom, Dom Mário, que o senhor possibilitou a gente ouvir mais atentamente essa palavra e nos dispormos a viver aquilo que o Espírito Santo aponta atualmente como caminho para todos nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, elevemos ao Senhor nosso Deus as nossas preces comunitárias. Por nossa diocese de Itabira Fabriciano, para que, junto de Deus e de Maria, a quem tanto amou, Dom Mário continue velando por esta porção do povo de Deus, ao qual serviu por 25 anos, rezemos. Deus do amor e da alegria, recebei nosso louvor e nossa gratidão. Por todas as instituições que Dom Mário amparou, incentivou e às quais deu alento, para que encontrem sempre pessoas que as levem para a frente com garra e alegria, rezemos. Deus de amor e de alegria, recebei nosso louvor e nossa gratidão. Por Dom Lara e Irmã Senhorinha, seu sirineu de toda a vida e seu anjo custódio nos últimos anos, e pelos familiares de Dom Mário, que já se encontram junto do Pai, para que, unidos, celebrem para sempre a glória de Deus e de Maria, rezemos. Deus de amor e da alegria, recebei nosso louvor e nossa gratidão.
pelos membros da família Gurgel e pelos inúmeros amigos do nosso homenageado aqui presentes, para que levem no coração a alegria de senti-lo ainda tão vivo no meio de nós, rezemos. Deus do amor e da alegria, recebei nosso louvor e nossa gratidão. Pelo Seminário Diocesano, Menina dos Olhos de Dom Mário, para que continue sua missão de preparar e formar operários do reino, rezemos. Deus do amor e da alegria, recebei nosso louvor e nossa gratidão. Ouvi, Pai de bondade, nossas orações e dai-nos ouvidos de discípulos para escutar teus clamores por meio de vossa palavra feita à carne, Jesus nosso Senhor. Amém. Meio Cristo Deus.
de amor e a caridade, Deus aí está. Onde o amor e a caridade, Deus aí está. Junto um dia com os eleitos, nós vejamos tua face gloriosa, Cristo Deus, gáudio puro que é imenso e que ainda vem pelos séculos dos séculos. Amém. Rezemos, irmãos e irmãs, para que nossa família reunida em nome de Cristo posso oferecer um sacrifício aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para nosso bem de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Pai, nossas oferendas, por Vosso Bispo Mário. E tendo-lhe concedido na terra a graça do pontificado, dai-lhe participar no céu a felicidade dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso por Cristo, por vosso Filho, Senhor nosso. Um por todos, Ele aceitou morrer na cruz para nos livrar a todos da morte. Entregou de boa vontade a sua vida para que pudéssemos viver eternamente. Por isso, com os anjos e todos os santos, nós vos proclamamos cantando, nós vos aclamamos cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. Vem em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana, hosana nas alturas, hosana. A verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo que criastes proclama o vosso louvor. Porque, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda a parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reuni o vosso povo. Por isso, nós os suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos, para serem consagradas, a fim de que se tornem
o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa Igreja. Reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que Ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu castíssimo esposo, os vossos apóstolos e mártires e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós vos suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, nosso bispo Marco Aurélio, Evaristo, bispo da Prelazia do Marajó, nossa Igreja Irmã, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei às preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida. De maneira especial, Senhor, lembrai-vos de vosso servo, Dom Mário Gurgel, e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso,
na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Antes de participar do banquete da Eucaristia, sinal de reconciliação e vínculo de união fraterna, rezemos juntos como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra o seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
recebermos, Senhor, Tua presença sagrada, para confirmar Teu amor. Faz de nós Tua morada, surge um sincero louvor. Brota a semente plantada, faz-nos seguir Teu caminho, sempre trilhar Tua estrada. Desamarrem as sandálias e descansem. Este chão é terra santa, irmãos meus. Venham, orem, comam, cantem, venham todos. E renovem a esperança no Senhor. Filho de Deus com o Pai e o Espírito Santo, nesta trindade um só ser, que pede a nós sermos santos. Dai-nos, Jesus, Teu poder de se doar sem medidas. Deixa que compreendamos que este é o sentido da vida. Desamarrem as sandálias e descansem. Este chão é terra santa, irmãos meus. Venham, orem, comam, cantem, venham todos. E renovem a esperança no Senhor. Vimos Te receber, nós Te pedimos, ó Cristo, faz vibrar nosso ser, indo ao encontro, Pai Santo, sem descuidar dos irmãos. Mil faces da Tua face, fazes que o coração sinta a força da caridade. Desamarrem as sandálias e descansem. Este chão é terra santa, irmãos meus. Venham, orem, comam, cantem, venham todos. No Senhor, desamarrem as sandálias e descansem. Este chão é terra santa, irmãos meus. Venham, orem, comam, cantem, venham todos. No Senhor. Oremos. Ó Deus de poder e misericórdia, que constituístes vosso bispo Mário, representante de Cristo na terra, dai-lhe, purificado por esta Eucaristia, associar-se a Ele no céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
dados da vida de Dom Mário. Dom Mário, salvatoriano, filho de Mário Gurgel Guedes e Ana Alda Teixeira, nasceu em Iguatu, Ceará, em 22 de outubro de 1921. Foi sagrado bispo no Rio de Janeiro e assumiu esta diocese em 26 de abril de 1971. Jamais perdeu seu senso de bom humor. Cearense, alegre, inteligente, foi um verdadeiro pastor nesta diocese. Foi membro da Comissão Episcopal de Pastoral do Leste II, da Comissão do Departamento de Catequese, da Congregação para a Propagação da Fé, do Secretariado para a União dos Cristãos, da Secretaria para os Não-Cristãos, da Comissão Internacional de Catequese. O seu lema era Sicut qui ministrat, como quem serve. Dom Mário faleceu em 16 de setembro de 2006, mas sua memória continua viva entre nós por toda a sua vida. Ele semeou a boa semente do Evangelho e da catequese entre nós. Agradecemos a Deus por esse servo que entre nós viveu como quem serve. Agora eu convido vocês a rezarmos juntos a oração do centenário de nascimento de Dom Mário Teixeira Gurgel. Deus de infinita bondade e indizível ternura, em teu servo, Dom Mário Teixeira Gurgel, fizeste brilhar tua presença entre nós como fonte de plena alegria ao celebrarmos o centenário de seu nascimento. Nós te bendizemos porque o inspiraste a guiar o teu povo como quem serve, seguindo o exemplo do Filho muito amado. Nós te agradecemos por sua doação missionária no trabalho catequético e evangelizador, sob o impulso do Espírito Santo. Nós te suplicamos, fortalece os passos da nossa igreja particular, para que possamos, inspirados por tão grande testemunho e com o auxílio da Mãe Aparecida, proclamar sempre e corajosamente a alegria do Evangelho. Amém. Neste momento, vamos proceder às manifestações das autoridades religiosas, civis e de representação comunitária em nosso município e diocese. Convidamos o senhor Márcio Antônio Labruna, provedor do Hospital Nossa Senhora das Dores. Caro Dom Marco Aurélio, prefeito, vice-prefeito, autoridades, amigos e amigas presentes aqui nessa missa,
com certeza não poderia faltar aqui hoje a palavra do pessoal do Hospital Nossa Senhora das Dores, entidade essa que Dom Mário amou e que trabalhou muito. Falar de Dom Mário, nosso querido bispo, que era, que a hora comemoramos seu centenário, é falar de um período de nossa história de grandes transformações e realizações. Chegou aqui ainda na época do governo militar. Esse cearense arretado, como era falado, inaugurando uma transformação de valores e de lideranças, época que antecedeu a privatização da Vale. Ele era poliglota, falava alemão, inglês fluentemente, líder socialmente engajado em todos os níveis e nunca se furtou a dar sua opinião em tudo que acontecia na cidade, inclusive na política municipal. Gostava de seu cachimbo aromático e, de vez em quando, um bom uísque. E não abria mão de uma boa música, possuindo uma das maiores coleções de grandes obras clássicas. Trabalhei sob o seu comando nos movimentos religiosos, tais como Encontro de Casais e Concílio da Cristandade. Ele gozava de muito respeito da direção da Companhia Vale do Rio Doce e conseguiu muitos recursos para os programas da comunidade e para o nosso querido Hospital Nossa Senhora das Dores. Dinamizou o movimento de lideranças eclesiais de base e da criação de associações comunitárias. Viajava anualmente para a Alemanha, onde tinha grandes amigos que o... blindava com recursos para trazer para o nosso município. Fundou a FUCESE e sempre esteve presente na administração do hospital, inclusive em um cenário adverso que passou o nosso hospital, teve a coragem e a ousadia de assumir pessoalmente a provedoria. Tenho muitas lembranças de Dom Mário e, ao festejarmos o centenário de seu nascimento, temos que ter muita gratidão pela sua passagem por Itabira e agradecer seu trabalho evangelizador e apostólico. Que Deus o tenha e que seu exemplo de doação ao sacerdócio nos ilumine e fortaleça nossa crença de dias melhores para a nossa cidade. Muito obrigado. Senhora Flávia Martins Guerra Pantusa, diretora-geral da FUNCESE. Boa noite a todos. Cumprimento Dom Marco Aurélio, em nome de quem cumprimento todos os outros representantes da igreja, e o nosso prefeito, Marco Antônio Lage, em nome de quem cumprimento todos os demais presentes. Em nome da FUNCESE, eu quero externar a nossa alegria em participar dessa homenagem tão especial. A FUNCESE é mais uma obra do querido Dom Mário. É mais do que uma obra, é uma prova da visão de Dom Mário, de sua sabedoria. Acreditar na educação como ferramenta de empoderamento do homem e no seu poder de transformação social e cultural. Esse foi o legado deixado por Dom Mário.
A educação deve formar agentes fermentadores de uma nova sociedade. Os pilares éticos deixados por Domário sustentam a FUNSESE e nos fazem crer em um mundo melhor. Muito obrigada. Senhor Everton Andrade, presidente da Câmara Municipal de Tabira. Boa noite a todos. Gostaria de cumprimentar de forma especial Dom Marco Aurélio. Em nome do Senhor, cumprimento toda a Igreja Católica. Cumprimentar o nosso prefeito, Marco Antônio Lage, nosso vice-prefeito, Marco Antônio Gomes, nosso vice-prefeito, João, e todas as autoridades aqui presentes, a população itabirana, o povo de Deus, o povo da Igreja Católica, o povo que teve a oportunidade de conviver com um dos seres mais marcantes que nós já tivemos em nossa cidade. Antes de vir para cá, estava pensando em o que dizer. Na verdade, não tive a oportunidade de conviver com Dom Mário. Tem apenas 29 anos. Quando ele faleceu, era muito novo, mas o que ele deixou foi um grande legado. E o que é legado? Há 100 anos atrás, em uma pequena cidade do Ceará, nascia um dos seres mais importantes da Igreja Católica, não somente para Itabira, mas para todo o país. Deixou um legado incontestável, ações positivas que estão até hoje, até nos dias atuais, transformando e fazendo diferença na vida das pessoas. É isso que é legado, é isso que nos motiva a caminhar cada vez mais, a buscar realmente deixar um legado na vida das pessoas, como o nosso querido Dom Mário, que deixou um legado incontestável, fez muito por nós e até hoje vem trazendo, fazendo a diferença na vida das pessoas. É com muita emoção, porque eu lembro da minha falecida avó, Dona Isa, católica, ferrenha, praticante, que sempre dizia dos bons legados do Dom Mário. Fica aqui o nosso reconhecimento dessa grande figura, dessa grande pessoa que rebanhou o nosso município. E quando eu estava vindo para cá também, antes de vir, na verdade, no início dessa noite, eu vi o tempo fechar. E eu fiquei meio preocupado por entender e imaginar que poderia vir uma chuva. E em alguns textos que eu li sobre a história do Dom Mário, lá conta que em 1971, quando ele veio para Itabira, ele chegou numa noite chuvosa. E naquela noite, não somente a chuva trazia um alívio do calor daquela ocasião, mas trazia também um dos maiores filhos que Itabira já pode ter tido. E nesse mesmo momento eu pensei, olha, se chover, o nosso município também precisa, porque nós estamos vivendo a escassez da água, e que aquela chuva de 1971 possa florir realmente os dias atuais, com bons ensinamentos e principalmente com a boa palavra de Deus. Fica aqui o meu reconhecimento em nome de toda a Câmara Municipal de Itabira, o nosso respeito a toda a Igreja Católica, e a certeza de que juntos vamos vencer esses tempos tão difíceis que vivenciamos. Viva Dom Mário. Obrigado. Senhor Marco Antônio Lage, prefeito municipal de Itabira. Bem, boa noite a todos e a todas. Cumprimento especial ao Dom Marco Aurélio, padres, diáconos, seminaristas. E é muita honra estar aqui como prefeito desta cidade, representando todos os habitantes de Itabira, né, assim como acompanhados
acompanhado do vice-prefeito Marco Antônio Gomes, do Everton Andrade, presidente da Câmara, do ex-prefeito João Israel, por duas vezes prefeito, representantes dessa comunidade, para nós também, em nome dessa população, prestarmos a homenagem ao Dom Mário Gurgel, além do decreto do centenário, né, do decreto do ano do centenário do Dom Mário Gurgel na nossa cidade. Cumprimento especial também, as boas-vindas à família de Dom Mário aqui presente. Dom Mário, certamente, tudo que já foi falado, mas foi um líder religioso, espiritual, que marcou época no nosso município, no nosso país. Ele que fez parte da geração de importantes líderes religiosos, bispos de grandes lideranças, como Dom Helder Câmara, em Pernambuco, Dom Paulo Evaristo Arnes, em São Paulo, aqui perto, Dom Luciano, que veio para Minas, para Mariana, também uma cidade histórica, como Itabira, uma cidade minerada, como Itabira. E todos com características comuns, trazidas pelas premissas fundamentais da Igreja do Papa João XXIII, uma igreja voltada aos pobres, uma igreja voltada ao social, sobretudo. E talvez seja por isso que esses bispos, assim como Dom Mário em Itabira, tiveram uma militância, uma interferência, uma participação muito forte na vida política, porque ali estavam decisões importantes que impactavam o social, impactavam a saúde, a educação, daí a presença do Dom Mário, não é, no trabalho pela Irmandade, pelo Hospital Nossa Senhora das Dores, a criação da Funcese na área de educação. Dom Mário participou em Itabira de várias discussões, de todas as discussões com a Vale, não é, da questão da mineração, da questão ambiental. Portanto, certamente, o Dom Mário ficará na história por mais centenas de anos na nossa cidade. É um personagem que definitivamente faz parte da história de Itabira, assim como de Minas e do Brasil. Então, a nossa homenagem ao Dom Mário. Itabira é a cidade da poesia de Carlos Drummond de Andrade e também a cidade da palavra de Dom Mário Teixeira Gurgel. Eu queria que, em nome da cidade, fazer a entrega de uma placa, essa homenagem ao Dom Marco Aurélio, uma placa para que possa ser colocado na cripta, e com os dizeres, o seguinte, dizeres, esse reflexo. A Prefeitura de Itabira e a Diocese Itabira, Coronel Fabriciano, comemoram o centenário de nascimento de Dom Mário Teixeira Gurgel, que se destacou pela amizade, sabedoria, respeito e liderança. Dom Mário é o dom da vida eterna. Muito obrigado. Padre Márcio Soares, pároco da Catedral Diocesana. Para que as comemorações desta noite alcançassem o brilho a que chegaram, quanta união de mentes, de corações, de mãos operosas, quero expressar com minhas palavras singelas o nosso hino de gratidão. Agradecemos a Deus os frutos que Dom Mário semeou entre nós, exemplo de amor a Deus, dedicação à Igreja e serviço aos irmãos.
Esses gestos permanecem vivos entre nós. Ao senhor Mário, irmão de Domário, sua esposa Neuza, Márcia Elizabeth, sobrinha de Domário, a presença de vocês é motivo de muita alegria para nós. Agradecemos a Dom Marco Aurélio pelo apoio e incentivo na condução de todo o processo de preparação deste centenário. Agradecemos ao Padre Wellington e na sua pessoa a toda a comissão do centenário de Domário. Agradecemos a Prefeitura Municipal na pessoa do prefeito, senhor Marco Antônio Lage, e toda a sua equipe de governo, que desde o início colocaram a prefeitura à nossa disposição. Agradecemos a presença de todos os padres de nossa diocese e dos padres da congregação a qual Domário pertenceu, Padre Luiz e Padre Selvino. Agradecemos a presença de todos vocês que representam as instituições de nossa cidade, sobretudo nas quais Domário atuou, Funcese, Hospital Nossa Senhora das Dores e demais comunidades. Agradecemos ainda as emissoras de rádio Pontal Itabira, Educadora de Coronel Fabriciano e demais órgãos da imprensa de nossa cidade. Aos irmãos e irmãs desta paróquia e de todas as demais paróquias de nossa cidade, nosso sincero agradecimento. Também a presença de nossos diáconos. Que o exemplo de vida de Domário nos ajude a viver a nossa fé, seguindo os passos de nosso Senhor Jesus Cristo. Convido o senhor Mário, sua esposa Neuza, também Márcia Elizabeth, sobrinha de Domário, a depositarem no jazigo de Domário essas flores. Convido também o senhor prefeito Marco Antônio Lage, o senhor vice-prefeito Marco Antônio Gomes, para que possamos juntos depositar também no jazigo de Domário a placa em homenagem ao seu centenário. Convidamos todos para que com o coral cantemos a música que Domário muito gostava de cantar, Pelas Estradas da Vida. Fiquemos de pé, cantemos. Pelas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Ó, vem conosco, vem caminhar. Se vão, não negues nunca a tua mão a quem te encontrar. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Ó, vem conosco, vem caminhar. Luta por um mundo novo, de unidade e paz. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Se parecer tua vida inútil caminhar, lembra que abres caminho, outros te seguirão. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Ó,
conosco vem caminhar, Santa Maria vem. Penso que Padre Márcio já disse tudo o que era necessário em relação aos agradecimentos. Eu gostaria apenas de reforçar o agradecimento da nossa diocese, à Prefeitura Municipal, de ter transformado esse jubileu em uma celebração civil em todo o município. Então, nós agradecemos muito. E também agradeço de uma maneira muito especial a Fonsese, que fez uma belíssima homenagem há alguns dias atrás, e de uma simplicidade e, ao mesmo tempo, de uma beleza bem de acordo com a figura de Dom Mário. A memória dele foi muito bem honrada e eternizada através do mural. Nós temos um banner que retrata o mural em cerâmica que está lá na Fonsese. Convido a todos a fazer uma visita à Fonsese para conhecer esse belíssimo memorial que foi colocado e que permanecerá lá para eternizar a memória do nosso querido Dom Mário. Muito obrigado a vocês. Ainda agradeço, na pessoa do Padre Wellington, a equipe responsável por essa celebração jubilar. Houve muito empenho desses irmãos e, graças a Deus, o resultado é muito bom. Deus seja louvado pela disponibilidade de Padre Wellington, Padre Márcio e os demais membros da equipe. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Deus de toda a consolação disponha na sua paz os vossos dias e vos conceda as suas bênçãos. Amém. Sempre vos liberte de todos os perigos e confirme os vossos corações em seu amor. Amém. E assim, ricos em esperança, fé e caridade, possais viver praticando o bem e chegar felizes à vida eterna. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Glorificai o Senhor com as vossas vidas. Ide em paz. O Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Nas estradas da vida, nunca sozinho estás. Contigo pelo caminho, Santa Maria vai. Ó, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Ó, vem conosco, vem caminhar. Vem caminhar, Santa Maria vem. Oh, vem conosco, vem caminhar, Santa Maria vem. Deu certo.